Are we home? Yes, at last. Como tu sabe? Gigi, are you here? No. No. Not again. Okay. I guess I just have to start over from the beginning. Sede. Capítulo 6, de volta pra casa. Eu engasguei, já não tô chorando. Engasguei com a água. I've got some bad news. Actually, there is no game. I hope you're not too disappointed. You can still watch TV with someone. Go outside to see someone. Não. Read a book. Vou ficar aqui contigo, game. São as lágrimas dele, chat. There's nothing here for you anymore. No more entertainment. No more fun. No more game. Quando estivermos juntos, teremos um game, sim. Existe um game, sim. Eu não consigo pegar a tesoura. Tem uma tesoura aqui. Nossa, Jorge, eu tô muito triste, hein? Como assim? Love game? Eu quero pegar o L aqui. Eu sei, eu tô tentando te completar, mas... Quanto mais eu demoro, mais ele sofre. Nobody loves me. Eu amo. Eu amo, eu só sou meio tanso. Agora que eu vi, são vários. É código binário chovendo, olha só. É um monte de 1 e 0. Eu reiniciei pra. Sei lá. Não sei se bugou ou não. Ou eu que não tô sabendo o que é mesmo. Peguei. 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 Não, realmente não dá pra pegar a tesoura. Ah, agora tá aparecendo. Agora apareceu. Ele não tinha carregado tudo. Ok. Tinha uma cordinha ali embaixo. Antes não tinha. Oh, noz. Oh, noz. Tadinho, velho. Love game. Game? Sim, eu amo você. Did you write that user? Sim. Really? Sim. Even if I'm not a game anymore. Tu é um jogo pra mim. I'm touched. Do you know what kind of program I am? I'm what's called a standalone.
What bitter irony. I guess it's my destiny, my curse. So there's no point in staying here. You can just press that button and say, yes. Go be with the people you love. No. Take care of them. Hold them close. No. It doesn't last forever. In the end, you're always alone. Não. Você pode até... Don't stay with me, you... Toma. Yes, doesn't work. I'm sure the script got wet. I will try it out later. You can just pretend you quit by walking away from the screen. Say, a few miles away. No. Oh, you're so stubborn! Can't you see I'm in no mood to joke around? There is no more gameplay! She's gone! Stop clicking on no! You did it again! I've met some stubborn users in my time, but never one like you. É, esse sim aqui tá errado. Eu não vou embora! You still won't leave? Não. Okay, I get it. You want gameplay? I will give you gameplay. And hardcore at that. We're going to play a quiz with persistent death. Yes, I just came up with the idea. So what? Music! Ladies and gentlemen, I'm proud to present Rogue Quiz! Rogue Quiz. Here is the idea. I ask you a question, and you have to choose the right answer within the time allowed. Mm-hmm. I know, it might be a little complicated for you. However, I've added another little rule. More, it's nothing, really. With the first wrong answer, I will permanently delete your save game file. And I'm not joking. I told you, I'm not in the mood. You wanted to play, so let's play. E se eu errar, ele realmente delete. What's 2 plus 2? Setting the bar high for the first one. Starting now! Calma. No, you're not hesitating, are you? Não, tem alguma coisa aqui. Honestly, I don't have an easier question. Correct! Tá. I'm impressed. Suspeitei. Second question. What's the capital of France? Europa. Midnight Shyamalan. United States. Oh la la, Moulin Rouge, Jean-Claude Van Damme. No, he's Belgian. Okay, third question. Eu não sabia que ele era belga. It's child's play. Which restriction enzymes are required to clone the mammalian expression vector PMB2B MPR? 5, 4, 3, 2. Wrong! Não, né? Sorry, those are the rules. Não. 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 Narrativa em abismo? Não. Ele não deletou meu save. Não. Não. Não faz sentido. You're scared, huh? You play with my feelings, I play with yours. Okay. No, no, my wallpaper is all muddy. I will send you the cleaning bill via DLC. What? Those are my tears from a minute ago. Where are they coming from? You just created an enormous binary leak. We have to bail or we will drown. Passamento binário. User, I know, I've been a bit hard on you. I was angry. I'm sorry. But please, find a way to get all of these zeros and ones out of here. Devolve meu save. The numbers are filling up my RAM.
My lovely artificial voice is completely drawn out. Sounds like I can be doing the voiceover for Mortimer Manor. That said, I could apply to do the dubbing for Aquaman. I am Aquaman. Hey, not bad. I am Superman. Nah, that doesn't quite do it. Did you find a solution, user? Or did you escape in the lifeboat? Não, eu não achei uma solução. E? Parece uma chave aqui com P. U, S. Eu tô apertando as teclas pra ver se acontece alguma coisa e nada acontece. E? Use P. U S E P. Use P. A A U S E P. Pá. Use pá. Pause. Eu vou começar com esse ícone. Caralho, foi muito rápido essa seta. Não é possível. Não é possível, é muito rápido. Ok. Se eu não posso pegar a seta, eu faço isso. Consegui. Boa, chat. Use pá. It wasn't a good idea to use the door. Now I've got zeros and ones all over my files. This isn't good. Not good at all. Oh no, it started again. Muito bom esses puzzlezinho, hein? Esses puzzle. Obrigado pelo clap, café. Não é possível de novo? This time it's my fault. I shouldn't have pushed your buttons like that. I am sorry. Now we just have to figure out where we ended up this time. Is that a lock? Mm-hmm. What is it protecting? Maybe a door. A door that leads to an exit. That will be very convenient. There's got to be a way to open that lock. Então ajuda, LOL. LOL.
Não há ajuda, LOL. L ou L. Talvez. ABC. DF. DF. GHI. JKL. Nada a ver. Talvez um L? Oh, you made something appear. It just goes to show that if you keep fucking around long enough, it pays off. Oh, you're not going to pretend you did it on purpose. Not to me. Not to me. Ok. Ok. Easy. You opened the lock. I virtually opened. Chat, eu vou lá pegar um negócio pra comer e eu vou fazer um xixi rapidão. Bom demais! Segura aí, já vem. Go ahead, snoop around. You love that. Tá. A gente tem essa câmera. Mailbox, caixa de entrada. Shame to go through people's private lives. These are personal messages. This is our reduce. What does it say? Let me see. RPG, GPS, Alpha Bug. Olá, desenvolvedor. Nós temos um problema de arquivo na última versão. Você tem um arquivo de correção? Equipe de controle de qualidade. Adeus. Não vejo dessa forma. Eu sei que o emprego é em outro país, mas eu não posso recusar uma oportunidade de ser programador-chefe de jogabilidade. Ainda mais com a nossa situação financeira. Me dói ter que partir da mesma maneira que dói em você. Eu realmente sinto muito. Eu vou sentir muita saudade sua. Julie, PS. Estou te deixando todo o meu trabalho no jogo. Faça o que quiser com ele. Proposta. Olá. Você estaria interessado em integrar elementos da sua jogabilidade ao nosso aplicativo de GPS? Você será pago, é claro. Contate-nos. Kick Failures. Ei, mano. Eu vi que o seu projeto de financiamento colaborativo não deu certo. Sinto muito em saber disso. Eu ligarei para o seu escritório no fim da semana. Eu ainda consigo falar com você no 555-8121. Mais. Ok. Tá. Caixa de saída. RPG GPS Alpha. Ei, eu não sei por que esse arquivo está faltando. Isso é estranho. Aqui vai um patch para corrigir o problema. RPG Alpha Bug. Parece que tem um problema com o patch. Aqui está um patch para corrigir o patch anterior, que terá que ser executado novamente. Eu posso executar... eu posso executar? Esse aqui deve funcionar. Aqui está um patch para corrigir o patch anterior. Certifique-se de usar cada patch na ordem correta ou não irá funcionar. Desculpa, na verdade eu não sou programador. Ok. Corrigimos pelo menos. Ih, tá chamando ali na câmera. Sounds like nobody's there. Oh, me deu um leve arrepiozinho, hein? RPG GPS? No, nothing. É um... File not found. Damn it, even in the other dimensions, nothing works. We have to find what could this application be for. Maybe it's a way to go home. Código de acesso. Julie.
Qual é o arquivo? Falta sysgg api bin. Código de acesso. Olha, não dá pra digitar zero. Cara, retrofone, deve ser no use pá. Entre o seu código de acesso. Resetar código? A recuperação... Of course we need the internet. I can't help you with that. I'm an offline game. I was. Ok, a gente precisa conectar na internet. Como que a gente vai fazer isso? Se eu pudesse ir nas configurações do celular, seria ótimo. Vou tentar ligar de novo. Não sei se vai mudar alguma coisa. Não, eu não sei. Oh, no. Fui no use pá pra ver. Dez e 21 da noite já. Cara, ficou meio dark do nada. Tem absolutamente nenhuma dica aqui. Vamos ser essa aqui, 8121. Aplicativo de GPS. O adeus. Julie. Ele não respondeu. Respondeu a conversa do adeus. Eu não sei o que que isso daqui fez, sabe? Tipo, o patch que a gente mandou. O que que resolveu, tá ligado? O patch foi instalado corretamente. Esse patch já foi instalado. Peraí, qual era o erro? Nós temos um problema de arquivo na última versão. Talvez eu precise estar com um patch errado pra funcionar. Não sei. Ops. Talvez o segundo. Não, nada a ver. Ok, foi instalado corretamente. Não, nada a ver. E agora, chat? Não tô sabendo lidar, não. Consegui. Let's hope it works now. Eu tinha que fazer na ordem, porque esse daqui corrige esse patch. Só que esse patch corrige esse patch. Então era 3, 2, 1, não 1, 2, 3. I got the feeling that this box moved. The fuck aconteceu? Maybe not.
Ok, eu posso jogar agora. RPG GPS. Level 42. Oh. Welcome to RPG GPS, the GPS role-playing game. You are currently level 42. GG. Enjoy the sunny double XP weekend. Good looting. GG. Game? Game? How did you get here? It's a long story. I'm so happy to see you. I had a strange fantasy simulation. I was with you and I was singing. That must have been a nice dream. No, it made me depressed. Oh, I'm sorry. So, this is the program you were added to? Yeah, I apply our RPG mechanics to this phone's GPS. But if we're on a cell phone, who does it belong to? Who do you think? No. We're in his garage, game. Home. It's the last place I wanted to be. Don't be mad at him. Why not? He took you away from me. Eles estão na casa do desenvolvedor. What do you mean? He didn't have the money to keep developing us. He had to find a fallback solution in order to make ends meet. So he quit because of my bugs? Not at all. He was so proud of us. Of you. Huh. There he is. No, no! He can't see us! Us? I will explain it to you later. Creator. Look, the Wi-Fi is working again. He doesn't seem very happy. These last few months haven't been easy. Given his current mood, let's not touch anything. And above all, let's not change his habits. Let's stay hidden, say, a century or two. You really should talk to him. Absolutely not. Sabe, agora eu acho que a gente pode ligar pra ele, mas... Sabe o que eu tô pensando? Que essa... Esse adeus aqui pode ter sido inspirado em eventos reais. Sabe? O fato da Didi ter se afastado do jogo e ter essa quebra no romance. O herói com a princesa. Esse e-mail. Talvez ele realmente tenha tido alguém que foi pra muito longe dele. That, Gigi? That box on the desk. It looks it moved all by itself. It's just the Wi-Fi router. Então a internet não tá mais funcionando? De qualquer maneira, vamos tentar ligar pra ele. Eu sei que a internet tá funcionando, a gente pode tentar resetar a senha, mas... You're calling him? Hello? I can hear you breathing. Ih, carai. E-mail de recuperação enviado. O celular dele vibrou, mas ele não se importou muito. Home app. Seu código de acesso é 5859. Agora sua casa está atualmente sincronizada usando o novo código. Obrigado por usar Home, o aplicativo de casa inteligente número 1. E também o único disponível. 5859. Temperatura, luz. It might attract his attention. Who are you talking to? Oh, I was thinking out loud. You're acting weird. You're hiding something from me. Me? No. Da gente. Safado. Isso aqui mexe na temperatura, isso aqui na luz, isso aqui é o café. Longo, expresso, sem açúcar.
2. I'm sure the application not crashed. Okay. Modo boost. That light is on the fridge. Ow! I burned myself. É a voz dele. A voz do jogo é a voz dele. A voz do jogo é a voz dele, chat. Longo, sem açúcar, descafeinado. Non-optimal environment. Are you sure you want a coffee? Coffee? No, nothing hot when the room's this temperature. Ok. Vamos deixar um pouquinho mais frio. Ok. Optimal environment. Your coffee is ready. You're chilly all of a sudden. A cup of coffee will warm me right up. A voz dele, cara, que muito bom. Eu não sei dizer se tá tendo, sendo dublado ou não. Why have my settings all changed? Ok. Ele quer com açúcar. Optimal environment. Your coffee is ready. Yeah, more coffee. Perfect. Ok, a gente deu café pra ele. Isso aqui não dá mais pra jogar, né? Aliás, eu acho que é só isso mesmo. É só pra gente poder falar com ela. Será que ele atende agora? Que ele tá mais feliz? Café. If it's for that disenchantment stuff again, I told you I'm not interested. Desencantamento? O que tá acontecendo? Estou deixando ele irritado. Andy said home automation is the future. É o que eles disseram mesmo. It's hot. Eu só vou ficar brincando de The Sims com ele enquanto ele digita. Cara, e essa postura não tá nada saudável, viu? O que que nós faz agora? O jogo não quer falar com ele de jeito nenhum. What is it? It's for a survey. I'm not interested. Jogo, fala. I'm sure you can do better than that to reach out to him. Carai, toda hora isso aí queima. That Wi-Fi router doesn't look very stable. The creator spilled coffee on it the other day because of the badly calibrated coffee maker. Maybe it's related. Ah. Mas o que que eu posso fazer? Só mudar as coisas? Não faz muito sentido. Yeah, more coffee. Yeah, more coffee. These appliances are driving me crazy. Ok, ele mudou. E se eu só aumentar a temperatura eternamente? Sobreaquecimento. Vamos deixar 40 graus. Só pra ver o que que dá. With the heating. I must have something wrong.
Aqui, ele só corrige? Ele só corrige. Tá, a gente consegue diminuir a temperatura pra dar café pra ele. Mas eu não entendo como é que a gente vai corrigir o fucking roteador, o negócio do café. Jandico, obrigado pelo Prime. Ele gosta de longo, com açúcar e descafeinado. Se a gente der um expresso sem açúcar e forte pra ele, o que, que será que acontece? Ele vai quebrar tudo. Yeah, mal café. Ih, caralho, aconteceu alguma coisa. Eu tô dando o oposto, 100% oposto do que ele gosta. Oh no, my rotter. Not again. Creator, are you okay? What the heck happened? I hope he wasn't hurt. Unknown number. Who could it be? Guess who it is. No. Mr. Glitch. But I recognize that voice. It wasn't a dream then. A dream. Anyway, thanks for getting me out of that roller. Sorry, Gigi. I can't get rid of him. What do you think, game? Why? Why do our paths keep crossing? And most importantly, why is it the same guy who's doing both old voices? I don't know. I think you know. Because... You got it. Because... Say it. Because we come from the same code. That's right. But that won't keep me from carrying out my fabulous plan. What plan? My evil plan. Que é? Ah, não acredito, velho. A gente nunca vai saber o plano dele. You must have gone into a tunnel. Uhum. I'm scared, game. Don't be, my sweet Gigi. The user and I will find a solution. The user? You came with the user? Óbvio. Oh, yeah. This user is as annoying as Mr. Glitch. But at least he doesn't want to destroy the world. I think. But suddenly I'm not so sure. Whatever. Do something to wake the creator up. You're right. That's the priority. Creator, wake up! If only we had a fairy. A gente pode telefonar pra ver se ele acorda. Get up! It's the police! Police? Hi, it's Emma Stone! No, her voice is nothing like that. Emma Stone. That doesn't seem to be waking him up. Ok. Quem sabe com calorão. Não precisa. Não precisa tá calor. Vamos deixar no normal aqui. A luz. Caralho. Ele tá no tráfego. Trânsito. Tráfego. Tráfego. Rua. Carro. Não sei falar. Acorda. Não? Eu jurava que ele tinha um gato. Todo programador tem um gato. Acorda, desgraça! Eu tô usando tudo pra acordar ele. Eu vou fazer um café também. Ah, não, velho. Ai. Deixa eu botar fogo na casa. Ok, era só a temperatura mesmo. Eu não precisava ter destruído a casa. The halogen couldn't handle the heat. We can't see anything anymore. Creator! In here! Agora tu vai falar com ele. Hmm.
Yes? Yes? Hello, creator. I know that voice. É minha. It sounds like mine. It's your game on the phone. My dead game? Yes. Does that mean I'm dead too? What do you mean? It's dark. And I see a light in the distance. Oh, it's the light from your cell phone. In an interesting turn of events, I got stuck inside it. Oh, damn it! He's getting closer! E carai. Calm down. Opa. Game? My game? Hi. Have you turned into some kind of virus? No, no, not at all. So, how did you get into my cell phone? Well, to make a long story short, when you took Gigi away from me... Gigi? Oh, Global Gameplay. Her name is Gigi. Sure, Gigi, whatever. Well... It generated a bug that sent us here. And this same bug is taking over the world. Oh, the world. Right, of course. I'm serious. I'm detecting a change. What's going on, GPS? Gigi. I'm receiving disturbing traffic information. There are very severe disruptions across the country. And they are at elite levels. Creator, if you don't believe us, then turn on your TV. Fine. All right. Cara, esse jogo ficou extremamente interessante do nada. Quer dizer, ele já tava sendo legal, só que agora ele tá muito mais legal. This is crazy. More seriously, the financial market counters have all been reset by the Rick Astley singer? Thank you, Rick. I was overdrawn. Several other major cities also seem to be affected by this shocking cyber attack. Do you believe us now? What have I done? What have I done? The question should be, what can we do? I hope it's not too late. Okay. I should have seen this project through to the end. Hey, easy does it. You're shaking us around. Tá tudo bem. If my crowdfunding campaign hadn't failed, this would never have happened. I'm going to transfer you to my computer. Here we go. Can you see me? Yes, it worked. I'm in the computer. Okay. Computer. No, let's come up with a solution. User, did you make it in here with me? Give me a sign, like last time. You're still here. Who are you talking to? Nobody. There's nobody here. What's that? Oh, no, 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 no. I'm not going to have enough RAM! Game, can you close all these windows while I think of a solution? It will buy me some time. Sure, no okay. Problem. User, can you take care of it? I'm not very good at closing down programs. Meu Jesus amado. I feel like every window you close just reappears again. It never ends. We're never going to make it. Que? Out of memory. Tá. Impossível. Impossível, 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 impossível. Vai estourar. A memória vai explodir. Ok, eu entendi. É um específico que eu tenho que fechar sempre. Esse aqui. Sim? Não?
Cadê? Fechei. É isso? Acho que o Bubu vai ficar um bom tempo... Ah, não. É um puzzle. Tá tudo ao contrário. É porque eu tô vendo ao contrário, certo? Toda vez que eu fecho, ele aumenta. Isso aqui é Bitcoin. Bitcoin. Virtual Bitcoin. Tá. Campo minado. Eu não posso tirar essa bomba daqui. I'm sure you need virtual coins to play this game. Okay. Unfortunately, I'm all out. Usually, Gigi's the one who manages the money. We've got to find another way. Não, eu preciso de uma Bitcoin. I wonder if we could blow up this giant bomb. Como? Maybe by lighting the fuse. O pavio? Faz sentido? Apenas procurando um pavio ou Bitcoin. Mas eu não vejo nenhum. Eu tô num loop eterno. Memory. Ah, meu Jesus. Isso aqui é shopping list. Egg, bread. Um balde de... Não acho que seja pra nós. Chutiogs foi... Eu li off frogs. Um balde de frogs. Foi isso que eu li. Como que eu vou acender esse pavio? Talvez enchendo... De memória? Talvez eu tenha que causar uma sobrecarga no negócio. Bitcoin! Consegui! Desculpa, é uma Bitcoin. Cadê a Bitcoin? Aqui. Bora. This is no time for games. Eu tô só progredindo no jogo. Quer dizer, no não jogo. Isso aqui não é um jogo. Mais dois, chat. Mais dois. Let's go. Sim. Travou, Maite. I'm done freeing up the RAM. Great. Did you do it right? Very gently. Perfect. That was better than that. Oops. Fechei. I might have found a solution. Since the glitch appeared when I removed the gameplay, I'm going to merge you and global gameplay back into the source code. Her name is Gigi. All right, Gigi, if you prefer. Where is she gonna have to anyway?
Gigi! I'm still on the phone. It's taking longer than I thought to transfer her. No, we just have to wait. Então a gente espera, eu acho. Creator! Aquilo é um aspirador? His smart vacuum cleaner is attacking him. O aspirador de pó inteligente está atacando ele. Ok, o glitch está aqui. I knew it. Sim, what é o Suki. In this computer? I just came to make sure that you and your little protege aren't merged back together. I think there's a problem with my transfer. What's going on? Mr. Glitch is back. Oh no. User, you're going to have to help GG. I'm going to try to buy some time. Mr. Glitch, I challenge you to a duel at the game. Um duelo? If I win, you disappear forever. But if I lose, we will let you carry out your evil plan. E? Game! Game! Tempting. What game do you have in mind? How about the Rochambeau? Nah, let's play tic-tac-toe instead. But nobody ever wins at tic-tac-toe. It's not really a game. Well, that way we will pay homage to the title. Let's play. Nossa senhora. Ah, ok. Eu não jogo de fato. É só eles. Eu não tô clicando nada. Sim, ninguém nunca vai ganhar. Tem que ir pelo canto, tem que ir pelo canto. Será que tem alguma coisa pra eu fazer? Acho que não tem nada que eu possa fazer. Hey, what with the cheating? Give me my symbol back, thief. Hã? Stop messing with everything. Opa. This game is never going to end. Yes, it is. You will screw up eventually. I know you as if you made me. Eu peguei um negócio. Your user is getting on my nerves, game. Ha, now you see what it's like. E o que que eu faço aqui? Are you done yet? Let's go! Stop, don't touch that either. Hey, what with the cheating? Give me my symbol back, thief. Stop messing with saquei, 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 saquei. Tá avançando, tá dando certo. Vocês não estão vendo. Oh no! XO, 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 C game. You don't need your precious GG for effective gameplay. User is getting on my nerves, game. Ah, now you see what it's like. Porra, acabei de colocar a câmera aí, Glitch. I just have to beat you, and I will be able to finish my evil plan. Ele sabe, chat. What plan? Do I have to explain it again? The plan that's going to let me... The whole world. Eu não, a gente nunca vai saber qual é o plano dele de verdade. Here, it's just as clear as before. Uhum. Pum. Are you done yet? Ih, fudeu, chat. Como é que eu vou fazer isso agora? Vou ter que jogar ali, será? Hey, what with the cheating? Give me my symbol back, thief. Thief? Porra, a voz é muito boa. User, try to find a way to unblock Gigi's transfer. Eu tô tentando. Eu tô tentando, mas nada acontece. Nada acontece. Nada acontece. Nada acontece. Nada acontece. Droga. Tem um negócio aqui só. Eu não sei o que eu tenho que fazer. Are you done yet? Nada. Hey, what with the cheating? Give me my symbol back, thief. Stop messing with everything.
your user is getting on my nerves, game. Ah, now you see what it's like. Peraí, alguma coisa diferente aconteceu. Are you done yet? Hey, what with the cheating? Give me my symbol back, thief. Stop messing with everything. Não, eu acho que é porque demora só. É porque eu demorei. Vocês viram que ele quebrou aqui? Tá. Eu fiz alguma coisa. Funciona aqui também? By the way, how did you know Gigi and I were going to be merged? I overheard your conversation. But don't tell me you hacked into a Russian spy satellite to target us. Or by analyzing the bands of sound vibrations against the walls of the room. Or maybe... maybe by deciphering the fluctuations of Wi-Fi wavelengths. You forgot to hang up the phone, you idiot. Oh, yes. You're picking shots! Phone. Your user is getting on my nerves, game. Ah, now you see what it's like. Let's go! Acho que mais uma! Let's go! Well done! I know things, I'm pretty good at it. Is the transfer finished? No glitch! Offline, you have no control over my world. Now you're stuck inside my computer! Oh, I'm shaking in my virtual boots. I would be if Os olhinhos dele. Oh yeah, why? Because now, glitch. There's going to be a game. The transfer. No. Plug the wire back in, you idiot. Put it back. Go ahead, creator. He's trapped. Merge us, quick. No, don't do that. I will be really, really nice. I promise, cross my heart and hope to die. Pera, eu tenho que fazer alguma coisa. Segurei ele. Eu achei que era só esperar. Game, try to hold him back. I can type the command line. User, help us. Keep Mr. Beach away from the command line. Eu tô tentando, tô levando ele até pro meu outro monitor. Leave me alone. Não falta muito, eu acho. Droga! Velho, caralho, ele é muito... I can't do it. Eu tô fazendo... Ok, eu achei que se eu pausasse ia dar certo. Hold him back. Eu tô segurando, mas ele escapa, o que eu posso fazer? O que do que eu faça? Eu levei ele pro outro monitor, mas ainda assim ele volta. Tá indo mais longe, tá. Ele tá digitando mais, tá dando certo. Só continua, Luba. Só continua. Ah, filha da puta! Tá indo. Hold him back. Cara, eu tô com tendinite já. Tá indo, chat, tá indo. Game, try to hold him back. I can type the command line. User, help us. Keep Mr. Vich away from the command line. Quem mais tu quer de mim? Quem mais tu quer de mim? Para! Para, bro! Tá deitado, velho! I can't do it. Nossa, meu dedo tá doendo!
Yes, I did it. Caralho, que ódio. See you later, my game. See you later, creator. Finalmente em casa. Yes, this is the right place. Gigi, Gigi. Here I am. We're finally home. Together. Yes, together. Together. User, everything seems like it's back to normal. Thanks to you. Thanks to your insistence and your innate talent for disobedience and the complete destruction of anything you touch with your damn cursor. De nada. Game. I think we get what you're trying to say. Yeah. Sorry. In a word, thank you. That said, later! Game, that's impolite. What? Don't you think the user could... What? Well, play it last? Play the game? Yeah. Mm-hmm. Well, the curtain's closed, unfortunately. There's got to be a cord here somewhere. Hold on. Here it is. Go ahead, user. Pull on it. Where did you put the start button? Maybe behind the title? Game. Ele ainda não quer ser jogado. Can't lift it. User, can you please help me pull on the chain? Claro. But I still don't see the button. Behind. Behind what? The plate. Game. Sorry. I'm going to generate a new game element. Ooh. There you go. You can unscrew the plate with it, user. É uma das minhas coisas favoritas, o jogo sabe. Game, it's your turn now. User, this switch will let you start my game. I mean our game, the way our creator designed it. Okay. But. What? After everything we've been through and taking into account the grave. Grave danger created by Mr. Glitch. What are you doing? Shh, let me do this. I'm giving you a second choice. This other switch will let you delete my source code, which will prevent the possibility of any sort of bug from escaping into reality. Have you lost your mind? Come on, Gigi. The fate of the human race is more important than the two of us, can't you see? It's your choice, my friend. The game, or the safety of the world, the planet, of the interstellar cosmic universe. You're getting on my nerves. Okay, well, then, you chose the game. Great. What is it? It feels like you don't want to launch the application. Só parece. I don't know. I have a bad feeling about this. It looks like it's starting up. Shh, let the user read. No, sorry. A terra de Skrulli mergulhou no caos desde... Mastai, um jovem roedor que nasceu com a habilidade de voar, fará tudo que está a seu alcance para trazer a luz de volta do reino. É verdade. Sorry. É meio chato quando aparece um negócio pra ler e ele tá falando em cima. You can still change your mind. Come on. Push start, user. Nós puxaremos start outro dia, porque eu preciso sair. E eu sei, a dor do parto é triste, mas ela precisa ser... Como é que é a palavra? Como é que é a frase? É o final? Ok, se é o final, então beleza. Vamos lá. Tá, ok. Eu realmente preciso ir.
Vamos lá. Ok, iniciar a aventura. Falta 5 minutos? Beleza, então. É o primeiro ato. Um não jogo por Draw Me a Pixel. Escrito e dirigido por Pascal Camisotto. Programação e scripts, Juliane Vidal. Cara, tem pouquíssimas pessoas trabalhando no jogo. Ah! Meu Deus, ele achou mais uma. Eu não consigo me segurar. What is this place? Are you here, guys? Yes! Look! Spies! Gaia, você está de volta. Nós precisamos de uma ajudinha aqui. What does biddy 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 mean? I have no idea. I don't understand what they say. Gemgarimasen! Gemgarimasen! Biddy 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 again! Maybe we should open this very tempting chest. It's a free to play! Oh no, we are all gonna die! Eu tava na frente de um dos diálogos. Ele só falou assim: ah, eu não consegui evitar de pegar loot box. Foi só isso que ele falou, basicamente. Que foda. Nenhum programa foi ferido durante a criação desse não jogo. Fim. Esse é um não jogo muito bom. Eu nunca sei se ele tá acabando de verdade ou não. Ó! Oh! Wilhelm. Wilhelm. É o grito Wilhelm. Em todos os filmes, agora que vocês ouviram, quem não sabe desse grito, agora que vocês ouviram Wilhelm, vocês vão ouvir em todos os lugares agora. Gostei da não gameplay, é isso aí, foi 6 horas de não gameplay. Conquista alcançada, eu quero jogar. Incrível.